Vamos, velho! Bora, ó, arranca, arranca! Velocidade, velocidade, pra trás! Bora, bora, aqui! Bora, aqui! Boa, aqui! Olha lá, arranca! Fala o papo no chão! Confere bem os rebotes, ofensivo e defensivo, gol tão ruim. Isso aí. Confere. Boa, arbitragem não vai dar todas, não. Isso não aí. Para, não para! Não, não para! Rapaziada, dá pra pôr o jogo, rapaziada. Bora. Vontade, rapaziada. Trinca os dentes, os caras não podem ganhar da gente na vontade. É pau. Aí. É pau, é firme. É de pé, é nóis. Mais, poderia ter concentrado mais, poderia não ter dúvida. Então por que teve dúvida? Então por que não jogou? Então por que não concentrou? Então joga pra caralho, se concentra, não tenha dúvida e vamos trazer os três pontos. O companheiro fala assim, eu vou correr por você hoje. Pode ir hoje que eu vou correr por você hoje. É isso que tem que falar hora, na hora do abraço aqui, rapaziada. E vamos trazer a vitória aqui, tá certo? Aí, pegar no topo lá, pro nosso lugar, onde a gente merece estar, cara. E não vai passar de hoje não, velho. Vamos com tudo, que se Deus quiser no final, vamos estar com os três pontos aqui e liderando essa porra, vice-liderando, pra na próxima a gente tá liderando essa porra, velho. Vai, nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha o nosso rei, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu, o pão nosso cada dia dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem se tem ofendido, não deixeis a tentação, mas vai tomar o rei, Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendito é o vosso, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus, Santa Maria, Mãe.
Ele tá jogando por dentro, foi. Deu rapidinho aqui pra cima do Augusto. Gabriel. Né? O que é que ele faz? Quando a gente consegue trabalhar bem a bola, ou sair, subiu o Edson, o que é que ele tá fazendo? Ele tá caindo aqui, ó. Ele sai de dentro e vem caindo aqui. Tá? Esse é o perigo. O Edson pode... não vai mais atacar? Vai. Só que a gente tem que se ligar que alguém tem que vir aqui. Mas não é quando a gente perder a bola. Já faz o encaixe da leitura. Eles estão fazendo isso. Que é o quê? O Edson saiu. E aí o Fernandinho está aqui, já vai lá para o lado nas costas dele. Entendeu? É nesse momento que a gente também tem que encaixar. Tá certo? Tá. Tenta jogar com responsabilidade. Bora. Ressaltar isso, tá? A entrega, foram homens, velho, de verdade. Eu sei que eu usei algumas palavras duras ao longo da semana, é porque eu gosto muito de vocês e eu não vou deixar, não vou repetir. A guarda caiu, tá certo? Boa. Eu quero escolher um cara aqui que no meio da semana foi meio naquele vamos, mas ele é fodido, a qualidade do caralho, e é um magrão aqui que correu pra caralho. Santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que ofendido. E não deixeis que a tentação, mas levai-vos mal, amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte, amém. Forte, forte. Vamos!